4K, olha aí. Droga, é o Alan. Tá santinho, hoje eu quero um Martin. Fumaça sobe, pneu queima, eu vivo tipo assim. Problema social, avanço os pardal. Eu me preocupo com as multas no bolso real. É onde é... Mano, eu vou vomitar vendo essas porra, irmão. Eu vou gorfar, velho. Olha isso, olha o Alan Paul Walker, mano. É onde é ir, eu vou vomitar, velho. Vento bate qualquer time. Chama rela, consumo seus tátil chegando skyline. Ponte pesado das carretas da nave socada. Onde eu chego as vagabundas quer ser namorada. Carro lotado de mulher que cisca meu quintal. E joguei as quatro... Você nem percebeu a Maitê? A Maitê tá aqui? Aonde? É a Maitê aqui? Com as nutas no bolso real. Onde é I8, rasgo o vento, bate qualquer time. Caralho! Consumo seus tátil chegando skyline. Ponte pesado das caras.